Galera, como vocês estão aqui, eu tô tudo bem, gente, e vai começar mais um vídeo no nosso canal, gente. Então eu tô vendo aqui um canal de televisão, tô vendo aqui um futebol, um jeito que eu gosto é Real Madrid, afinal, Real Madrid e Real tá ganhando de 3-0, gente. Então, ali o Sérgio Ramos agora tá abraçando isso ali, ó, gente. Então, quem gosta de futebol já conhece esses caras, né, gente? Não é possível que vocês não conhecem, né, gente? Se vocês conhecem, gente, e já começa dando aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra assistir todas as notificações. E ali o gol, olha o Alex Muralha, hein? Foi tipo, olha, e pá, de cabeça, mão de alface, furou feio, hein, gente? Então, galera, agora já vai dar um minutinho de vídeo, então vamos fazer o vídeo rápido, né? Ou vocês querem vídeo demorado ou muito rápido, muito ou pouco vídeo, gente? Fala aqui nos comentários, gente, tá bom? Como se vocês querem ver o primeiro vídeo aqui no canal, gente, tá aqui no cardzinho aqui em cima, não sei se tá mostrando, ou vai lá no canal Antônio Carlos, galera, aí vocês vão achar, gente, o canal, tá? O primeiro vídeo, tá? E falou, galera, e fui!